E o programa Tudo com Estilo tem um calendário de eventos. Durante o ano, a gente reúne os nossos principais colaboradores que fazem com que o DNA do programa seja arquitetura, decoração e design. Claro que o Boliche com Estilo, já na terceira edição, movimenta um grupo bem bacana. Vocês vão conhecer quem são os nossos parceiros lojistas, apoiadores e saber quem já está jogando no time de quem. No decorrer desse processo, durante o mês de setembro, vocês já vão começar a entender um pouco do que vai ser isso. Portanto, vamos conversar com quem já está se preparando. 27 de outubro, imperdível. Carmen, o ano passado nós fomos segundo lugar lá no IEX Boliche. Esse ano a gente está treinando para ficar em primeiro lugar. O escritório Fumagalli tem treinado bastante com a gente. Esperamos que outros escritórios também venham jogar no nosso time aqui. Time da favorita e a gente quer conquistar o primeiro lugar. Então venha treinar com a gente também. Esse ano a Vale Flex também está participando do Boliche com Estilo. Eu acho que é uma oportunidade legal da gente se encontrar, dar risada, desestressar. E eu convido você, parceiro, arquiteto, que queira montar um time com a gente, que passe lá na loja e me ajude nessa, beleza? Boliche é uma delícia, né, pessoal? Todo mundo pode jogar para todas as tribos. Há bom tempo esse ano está participando do Boliche com Estilo. E vem para o meu time, vem conhecer a loja e você vai ser meu convidado. O ano passado, a Firmato participou do Boliche com Estilo e a gente não ficou muito bem colocado. Então, esse ano eu convido você que sabe jogar boliche para vir participar com a gente. Nós aqui da Tudo Skinny vamos montar esse ano um super time para entrar para ganhar. É a primeira vez que vamos participar e já vamos ser campeão de cara. Conto com os colegas arquitetos e designers para participar desse time campeão. E vai ser pela terceira vez num boliche que tem muito design. IEX Boliche, dia 27 de outubro, imperdível. Se você ainda não está em nenhum time, arquiteto, decorador e design de interiores, junte-se a nós.